boa noite, boa noite. Pessoal, muito obrigado, tá? Pela presença de todos. E eu só queria agradecer também aos meus futuros músicos, né? Futuros músicos, Chico, contrabaixo, bateria Cícero e o meu pupilo aqui, Guimarães, tá? Na verdade, são todos meus pupilos, né? Eu escolhi eles, meus alunos, para tocar junto comigo. Eu sempre gosto de trazer eles para perto de mim, tá bom? Muito obrigado e que todos...